manejo do bruxismo, ele precisa ter um líder. Quem é o líder? O dentista. O dentista é aquele que pode diagnosticar de forma diferencial o bruxismo. O dentista capacitado é aquele que sabe se o bruxismo é primário ou secundário. O que é um bruxismo secundário? Ele vem de outra patologia. Exemplo, apneia. Exemplo, alteração dopaminérgica. Exemplo, uma medicação que o paciente toma que dá um bruxismo secundário. Então, você é o líder do diagnóstico diferencial e do tratamento. Agora, se precisa de um fono, se precisa de um psicólogo, você vai fazer essa indicação.